Melhor amigo de um cachorro é outro cachorro. Você que quer adquirir um cachorro na sua casa, sítio, chácara, apartamento, sempre leve em consideração a ter mais de um cachorro, porque o animal vai ficar muitas horas sozinho. E quem vai fazer companhia para esse cachorro? Nada melhor do que ter outro cachorro para fazer companhia para eles. Agora, se ele fica filho único, se o cachorro ele é sozinho, ele fica muito dependente do ser humano. Aí quando você chega, o cachorro fica todo ansioso. Pense nisso, pense em vez de ter um cachorro enorme, tenha dois médios. Em vez de ter um médio, tenha dois pequenos. Um faz companhia para o outro e a casa fica mais em ordem, mais tranquila. Ele vai gostar muito mais se você for lá nele, sempre para propor alguma coisa. Vai no cachorro para pegar ele para passear. Depois vai lá no cachorro, brinque, sei lá, de cabo de guerra, joga uma bolinha um pouco e acabou, beleza. Só volte ali e interage com o cachorro para quando você for limpar o quintal, for ali limpar o quintal, tirar as fezes do cachorro. Tirou, o cachorro tá ali perto de você, ele já tá feliz de só estar perto ali de você. Você não precisa estar toda hora mexendo com ele. Outro momento vai ser na alimentação. Eu dou de manhã e de noite alimentação para meus cachorros. Outro momento que eu vou ter contato para ele, com eles. E tá bom. Arrume outro cachorro e deixe eles interagirem entre eles, brincarem, disputarem e assim se entenderem. Ah, Rajiv, eu tenho um gato. Gato ajuda, mas o gato ele tem um jeito diferente de se comportar. O cachorro ele é mais grudento, ele quer interagir mais, o gato é mais independente. Então são personalidades um pouco distintas uma da outra. Eu prefiro cachorro com o seu amigo cachorro. Se você tem mais do que um cão, dois, três, quatro, fala aí nos comentários quais são os nomes dos seus filhos de quatro patas. Um grande abraço! Tchau!